Salve família nostálgica, beleza? O vídeo de hoje é sobre a Nina, a gatinha briguenta da série Tekken. Essa lutadora vem participando desde o primeiro jogo da série, com uma história focada principalmente na briga entre ela e sua irmã Ana. Então pode esperar muitas informações interessantes aí sobre as duas. Inclusive a Nina foi até capa de uma revista super conhecida aí, nem vou falar qual revista que é. Quer saber mais? Então bora assistir o vídeo até o final, se gostar do conteúdo deixa aquele joinha e se inscreva aí para não perder o canal de vista, beleza? Agora sim, vamos lá! Número 1, capa de revista. A Nina é a personagem feminina dos jogos Tekken que esbanja beleza em seus polígonos desde o lançamento do primeiro jogo lá em 1995. E conforme os gráficos iam melhorando, ela foi ganhando mais atenção dos fãs. Era tanta atenção que em outubro de 2004, os fãs garantiram uma participação da Nina numa revista famosa pelo mundo afora. Nessa época, houve muitas outras personagens que deram as caras nessa revista, mas da série Tekken mesmo foi só a Nina. Segundo uma reportagem da CNN na época, a intenção dessas aparições extraoficiais, vamos dizer assim, não era apenas para vender mais revistas, mas também para vender mais jogos, já que o público que jogava videogame era o mesmo público que lia, entre aspas, essa revista. Deve ser o mesmo público até hoje, né? E só a nível de curiosidade aí, algumas das outras personagens escolhidas para a revista foram a Milena de Mortal Kombat, Blood Rain, Kurenai do jogo Red Ninja, entre tantas outras. Porém, a mais bela de todas, com certeza, foi a Nina. Número 2, sem memória. Nina fez sua primeira aparição ainda no primeiro jogo da série, mas sua história mesmo começou a ficar mais interessante a partir de um Tekken 3, onde ela passa por um experimento que durou 15 anos e fez ela perder a memória. E pior, né? Ela ficou todo esse tempo no sono criogênico contra sua vontade. A história do terceiro game diz que Nina foi capturada pela corporação de Kazuya e usada como uma cobaia em mais um dos experimentos malucos do Dr. Boskonovich. Uma cena bem rápida pode ser vista dela saindo aí do sono na abertura do game e no final de Nina, né, mostrando uma máquina que o doutor tenta restaurar a memória dela, mas sem sucesso. Tanto que na história do Tekken 3, essa perda de memória fez com que a lutadora fosse controlada por Ogre, o capetão lá do jogo, e só um tempo depois e aos poucos sua memória foi voltando. O mais curioso é que a Ana, a irmã da Nina, também participou desse experimento, só que não foi de cobaia não. É uma história bem mais bizarra, bem mais medonha, mas eu não vou falar detalhes nesse vídeo, deixa para o vídeo de 10 verdades sobre a Ana. Por enquanto, vamos falar só da Nina mesmo. Número 3, mãe sem saber. Como se já não bastasse 15 anos congelada e inconsciente, Nina também se tornou mãe nesse meio tempo, através de inseminação artificial. Essa experiência gerou um menino chamado Steve Fox, que aliás é um lutador em Tekken 4, campeão mundial de boxe. Nessa época, a intenção da corporação era criar super soldados usando os genes da Nina, mas esses experimentos falharam miseravelmente, quase todas as crianças não resistiram a essa criação. O Steve foi o único sobrevivente, por isso ele tem essa força toda, ele foi criado para ser um super humano. O pior é que a Nina, ainda sem memória, foi contratada um tempo depois para eliminar um alvo, esse alvo era Steve Fox, o seu filho. Tem até uma cutscene que mostra a Nina ali com o rifle na mão e o alvo bem na mira, mas como ela recebeu a informação que Steve Fox era o seu filho, o coração de mãe ali bateu mais forte e ela não conseguiu terminar o serviço. Depois, dando sequência, cutscene, o Lei aparece na porta, tenta prender a Nina, ela sai correndo e tudo mais, e tudo acaba por ali. A Nina não consegue, né, acabar com o Steve Fox. Imagine só, ser mãe sem saber e ainda ser contratada para dar cabo do filho? Acho que falta um pouco de sorte na vida da Nina, né, porque azar ela já tem bastante. Número 4, rivalidade fraternal.
Assim como numa família na vida real, irmãos sempre se dão bem, sempre se adoram. E Nina e Ana não podiam ser uma exceção, uma não pode ver a outra que já começam a brigar. Você pode reparar em toda a cutscene da Nina, sempre tem a Ana provocando a irmã de alguma forma, seja de uma forma simples ou de uma outras formas bem perigosas. Nas cutscenes, elas estão brigando constantemente. Na verdade, até Anna Williams é subchefe de Nina em vários jogos da série. A própria Namco aí já armou todo o esquema para sempre manter essa rivalidade. Só que o pior mesmo acontece no sétimo jogo da série, onde Nina usa um vestido de noiva. Vocês já repararam isso lá em Tekken 7? Pois é, a história conta que esse vestido, na verdade, era da sua irmã Anna. A Nina foi no casamento da Anna, roubou o vestido da sua irmã e ainda matou o noivo da Anna. Olha que maldade da Nina. Nesse caso, Nina meio que ajudou a Anna, já que o futuro marido de Anna era um membro da máfia infiltrado. Infiltrado como noivo da Anna. Mas ainda assim, Anna Williams não perdoou a irmã, matou o noivo dela, né? E esse é o motivo pelo qual no Tekken 7, Anna grita com a Nina antes de cada luta. Ela diz mais ou menos assim, vou te fazer em pedaços, Nina. Tá certo que irmãos brigam mesmo o tempo todo, mas não no nível da Nina e da Anna. Número 5, quase protagonista. Como o Tekken tem dezenas de personagens, fica difícil ter um que seja o principal, o melhor de todos, que terá mais histórias. Mas sabemos que o jogo sempre tende mais para a família Mishima. Todos os lutadores, no final das contas, têm alguma ligação com os Mishima. No entanto, a personagem principal mesmo, que estava programada desde o primeiro game, era a Nina. Ela teria todos os holofotes de toda a série, seria a personagem número 1. E de acordo com a equipe de design original lá da Tekken, da Namco, naquela época, eles estavam na dúvida entre Nina e Kazuya. E Kazuya acabou vencendo, né? Pois Yoko Sakagami, o produtor da série na época, disse que queria dar uma caprichada a mais na Nina, polir melhor a personagem, né? Não queria que ela fosse uma personagem genérica, japonesa, não. Queria que ela fosse diferenciada. Por isso, Kazuya ficou o principal e a Nina, né, foi só ter uma melhorada na história no jogo 3 em diante. Bom, o produtor do jogo na época escolheu Kazuya como principal, mas se fosse eu aqui, o Raul, que fosse votar, com certeza eu escolheria a Nina. Que Kazuya o quê, né? A Nina merece muito mais. E você, escolheria quem? A Kazuya ou a Nina? Aproveita e comenta aí também sua escolha. Número 6, a mais quente. Como se já não bastasse aparecer numa revista mostrando toda a sua beleza, Nina também entrou para o livro dos recordes quando foi eleita em 2008 como a personagem feminina mais quente dos jogos de luta. É, isso mesmo, não é uma das mais quentes, é a mais quente mesmo. Inclusive, 4 anos antes, em 2004, Nina também havia sido eleita a número 1 como a garota quente por leitores da revista francesa Consoles. Então não tenho o que discutir, né? Nina é a mais quente dos games. Número 7, Tom e Jerry. A rivalidade de Anna e Nina é tão absurda que quando uma gosta de uma coisa, a outra odeia, só pra contrariar mesmo. Mas muitas vezes acabam compartilhando interesses em comum, como por exemplo, as duas são fãs do desenho animado Tom e Jerry, o famoso desenho do gato e do rato. Isso pode ser comprovado no site da Bandai Namco mesmo, lá tem um resumo de cada personagem, e na seção de Tekken 2, a história de Nina revela essa curiosidade, a paixão das duas aí por Tom e Jerry. Claro que o personagem favorito da Nina é o Tom e da Anna é o Jerry, né? Não podia ser diferente. Número 8, a mais pedida. Nina Williams não foi a protagonista principal de Tekken, pois os criadores queriam focar mais na sua história e desenvolvimento e tal. E no decorrer dos anos, levaram isso tão a sério, mas tão a sério, que Nina é a única personagem feminina da série a participar de todos os jogos. Cada jogo que saiu de Tekken, a Nina tava lá.
Dos personagens homens, tem o Heihachi, o Pou e o Yoshimitsu, que também participaram de todos os games. Porém, das femininas, a Nina tem exclusividade. Número 9. Duelo de armas. Lembra quando eu falei que essas duas irmãs, quando pegam pra brigar, é melhor sair de perto para não sobrar pra você? Pois é, a rivalidade entre elas é tão grande que em Tekken 5, as lutadoras começaram um duelo de armas que durou dias. É, isso mesmo, não confundi nada aqui não. As duas brigaram durante dias mesmo, para mostrar qual delas seria melhor. E no final das contas, só destruíram todo o local, ninguém ganhou nada. Bom, isso pode ser visto no quinto jogo da série, quando Nina ainda tentava redescobrir algumas de suas memórias antigas e chegou à conclusão que a única pessoa que poderia ajudá-la seria sua irmã Anna. Porém, assim que viu Anna, o ódio de Nina instintivamente voltou de uma vez e elas começaram um duelo de armas. Falei, uma não pode ver a outra e já começa a briga. Quem tem uma irmã dessas na vida, hein? Com certeza não precisa de inimigos. Número 10. Jogo exclusivo. E na décima curiosidade sobre a Nina Williams, eu não poderia deixar de falar sobre o jogo exclusivo dela, o não tão famoso assim Dead by Degrees, lançado em 2005 exclusivamente para o PlayStation 2. Aqui, Nina recebe a missão de se infiltrar no navio cruzeiro e, após infiltrada, é obrigada a entrar num torneio que está acontecendo dentro desse navio. É uma história meio que se cruza com a série Tekken e uma parte aqui do jogo. Apesar de ter ação e lutas por vários momentos do jogo, o game também possui bastante enigmas e puzzles, tipo um Resident Evil, e muitas vezes você fica até empacado em alguma parte, tentando descobrir o que fazer. Às vezes você precisa achar uma chave, fazer algum puzzle ali, é bem parecido o estilo. É um pouco de puzzle e um pouco de ação, e a parte de ação é mais legal, né? Principalmente porque a Nina tá de biquíni ali, detonando todo mundo. Outra parte interessante são as cutscenes, que vão mostrando aí uma versão alternativa da infância da Nina e da Anna. Não é uma história canônica, mas já preenche aí algumas lacunas que ficaram perdidas entre o jogo 1 e 2, que não contou muito bem o que aconteceu na infância das duas. Nesse jogo é mostrado aí um complemento à história. Uma curiosidade é que esse spin-off de Tekken inicialmente se chamaria Nina, o nome seria somente Nina mesmo. Porém, no finalzinho, teve seu nome mudado para Death by Degrees, para demonstrar um sistema de combate do jogo. Talvez por isso até, né, o jogo não chamou tanta atenção, não ficou tão famoso, não vendeu tanto assim. Mas é um game bem interessante se você gosta de enigmas e de bastante ação. E claro, né, se for muito fã da Nina. Então é isso, chegamos ao fim do vídeo de 10 verdades sobre a Nina Williams da série Tekken. Muito obrigado a todos que assistiram até aqui, vocês são demais! E caso não tenha assistido os vídeos anteriores da série, vou deixar a playlist aí no final, só clicar na tela mesmo e assistir à vontade. Lembrando que pretendo trazer um vídeo de cada personagem principal aí da série Tekken, principalmente os personagens dos jogos antigos, assim como foi a série Mortal Kombat e da série Street Fighter. Vou trazer do Tekken também, beleza? Agora sim, eu vou ficando por aqui e até a próxima!